Protocolo 2. Front. Aqui inicia um processo metafísico holístico, do qual a eletrobioenergia, ela permeia um novo âmbito, magnetizando com novos polos. Esses polos deixam de ser norte e sul e passam a ser norte, sul, leste e oeste, nordeste, sudoeste, noroeste e sudoeste. Então, essas direções é o nosso navegador que nós podemos, para cada situação, perceber para onde que temos que conduzir. Então, essa frequência, ela está à fronte, ela está à frente desse tempo e espaço, e é dessa forma que ela está conduzindo. Espera-se que todos aqueles que possam oferecer ajuda para que isso continue a caminhar estejam conectados nessa nova direção. A direção pode mudar a cada instante, independente da nossa vontade, e sim de uma vontade maior. É nesse momento que se encontra a possibilidade de acessar o presente, de tal forma que acreditamos que estar no presente é uma necessidade muito importante. Mas nós podemos, nesse tempo e espaço, fazer deste momento o momento presente. Então, é isso que nos cabe avaliar, identificar e transmitir. Porque muitos que aqui não estão, gostariam de estar. Então, a distância conduz ao verdadeiro caminho. Está a C2 manifestando, então é um ótimo sinal. Gratidão. Na atual conjuntura, o processo de realinhamento foi realizado, a confiança se mantém, o eixo do que se quer também, e segue em frente. Não há por que temer em nenhuma das questões, principalmente a voltada para aquilo que você é. Essa energia tem que ser trabalhada, então se trabalha com todas as pessoas, tipo a C2 agora. Portais abertos. Todas as cercas, todos os muros e todas as portas se abrem para qualquer uma das direções, para todos. Então, respeitando essas portas que se abrem e por onde segue, cada um está fazendo o seu papel. Não há por que questionar o papel de cada um. Então, o seu trabalho de reconhecer o seu e fazê-lo está intrinsecamente ligado ao próximo. Então, ele faz o trabalho dele e você faz o seu. E se questiona o que você está fazendo, demonstre o que você está fazendo. Palavras não há necessidade, sim, demonstre. Com o tempo perceberá. Será copiado ou não. Se não copiar, não há problema. É o tempo de cada um. É a consciência e consistência de pensamentos e sentimentos. Nós já estamos falando de uma alteração ou de uma novidade, que seria primeiro a consistência da consciência, agora é a consistência dos pensamentos e emoções, consequentemente a consistência da vibração mais densa torna a pessoa mais ou menos leve no que fala, age
e pensa e sente. Então cabe aí o papel de realinhar, quando se percebe isso, que o próximo sempre reflete a gente, o que eu tenho que realinhar em mim. Isso mostra um papel fundamental para um bom transformador. Finalizado esses procedimentos durante um período X, será analisado e reavaliado se passa para o próximo estágio de aprendiz. Gratidão. Nesses novos procedimentos, o primeiro exercício já foi apresentado. Apareceu a nível energético a frequência AV. Essa frequência transpassa e envia um reequilíbrio. Esse reequilíbrio está sendo contido, aceito, manifestado. Então, o realinhamento da posição correta já está em andamento. Então, mantendo firmeza nesse propósito, tudo dará sequência para umas próximas atividades e, consequentemente, realizações. Aguarde, o momento virá. Não há um processo de desfibrilamento se não houver um choque. Duas cargas distintas mantendo uma reconexão. E do mesmo jeito que não há uma retirada de véu, e se não houver um atrito de uma chama diante de uma situação com som, pressão e luz ao mesmo tempo. Então, foi desenvolvido o próximo passo, que é a visão associada com a mente. Então, se vendo dessa forma, se vai um pouco mais a fundo em cada situação experimentada. O processo de realinhamento, ele traz junto consigo algumas questões e cabe à consciência definir se implementa ou retira alguns aditivos. Esses aditivos, eles podem ser importantes durante um tempo, mas eles podem ser uma referência de que algo foi mudado. Adendo a esse protocolo, 2112, está inserido dentro de um contexto que os números 1s estão centrado e a dualidade ficou de lado direito e esquerdo. Então o centro é um só. 0112, daí o início, o 01 foi o primeiro processo, depois foi inserido um novo processo 12. Logo vai aparecer o processo 13. Então todos esses procedimentos, eles fazem parte desta quântica, dessa parte mais voltada para frequências direcionadas, que conduzem uma nova energia para um novo lugar. Então, através desses transformadores que permitirá a passagem da corrente elétrica. Então, para lá está chegando luz. Então vamos levar luz, fazemos parte, condutores desta luz que poucos entendem o que significa. Gratidão pelo momento, é compreendido, conceituado, analisado e transmitido através de palavras, ações, pensamentos, sentimentos e intenções. Prosseguindo, a partir de uma solicitação, não importa qual demanda, qual finalidade, sentido qual chakra se manifesta,
a partir do segundo chakra manifestado, se é visualizado nesse novo campo holográfico, é uma energia plasmática do qual se obtém uma cena. Essa cena é retransmitida, não é analisada, julgada ou questionada, simplesmente é passada e as reflexões foram transmitidas. Daí para frente, o que cada um fará é uma questão pessoal em prol dessa nova energia que está em andamento em todos.